Homem-Aranha! Ah, e aí, mulher Hulk, como é que você tá? Ai, eu tô ótimo. Nossa, você tá mega empolgado. O que aconteceu com você? Ah, é porque eu... É porque... Calma lá. Eu comprei um veículo novo! Sério? Mais um? Como assim? Cadê ele? Olha ele daqui! É um jato militar de alta tecnologia Stark, feito de vibranium. Não acredito! Você comprou um jato? Caraca, isso deve custar muito dinheiro. Sim, eu consegui. E olha como eu subo nele. Me ajuda a cuidar das suas costas, Opa! Ai, meu Deus. Ai, deixa eu sair de perto, deixa eu sair. Ai, isso aí é muito olha perigoso. Olha só, vai ali atrás onde tem um fogo roxo ali, ó. Nossa, que incrível. Vai ali, vai ali, vai ali. Vou te mostrar como é que fica a torradinha. Olha, vai combinar com o meu biquíni. Eu vou fazer marquinha. Ah, ejeta, ejeta! Meu Deus! Solta o paraquedas, seu burro! Droga! Eu perdi o meu jato! Mas não tem problema, depois tu compra outro, tu tem dinheiro, né? Ai, droga! Tá, olha só, eu agora vou precisar da sua ajuda, She-Hulk, porque o bebê aranha, ele tá muito mal criado, ele tá ali dentro da minha casa. Vem aqui comigo na minha moto pra eu ir ali e encontrar ele contigo. Ai, por que que seu filho tá mal criado? Como assim? Eu odeio criança mal criada. Ah, ele é muito mal criado. E a gente vai ter que dar uma lição nele pra ele aprender a se tornar um moleque muito melhor. Ah, não, mas isso daí pode deixar comigo, porque eu sou a melhor. Ó, eu resolvo crianças assim, ó. Assim. Sério? Uhum. Nossa, então você vai ser perfeita pra hoje. Ai, cuidado. Nossa, por que você tá assim? Não, vai dar todos. Ai, aqui, ó, chega aqui, amor. Ó, a gente vai ter que... Ó, vamos no quietinho, vamos no quietinho, Ele deve estar aqui dentro de casa, a gente vai espionando ele e vai ouvindo o que ele deve estar fazendo. Tomara que não tenha vários bebês aqui dentro, porque no teu vídeo vai ser só uma, no meu vou aprender vários aqui. É, vamos ver, pera. O que será que ele tá fazendo? Não tô ouvindo nem a voz dele, você Eu também não, não. Tá muito quietinho, criança quieta. Ah, tô ouvindo. Eu estava indo pra casa, agora eu tenho que inventar. Aqui... Calma aí, eu tenho que estourar aquela bola ali, eu não posso deixar... Posso deixar aquela bola ali, ó. Pronto. Ai! Cuidado. O que ele tá falando? Ele tá falando pros bebês. Deve ter algum bebê junto com ele. Tá muito baixa a voz dele. Ai, meu Deus. Um monte de criança junto. Vai dar merda, hein? Se escondam. Cadê? Não sei. A gente vai ter que... Será que ele tá lá em cima? Vamos dar uma olhadinha lá em cima. Vamos subir pro segundo andar. Ai, meu Deus. Eu não acredito. Se escondam, galerinha. Galerinha? Nossa, que visual, hein, She-Hulk? Aqui, me respeita, hein? Ah, desculpa. Aqui, deixa eu dar uma olhada. Aqui, você já tá escondido atrás da porta. Você, bebê Hank, o bebê Velociraptor. Não, ninguém. Aqui não tá. Aqui, no seu quarto. No seu quarto, será? Será que é no quarto do bebê aranha? Aqui. Ah, crianças! Pega ele no pão! Volta aqui, moleque! Perseguição, She-Hulk! Vai! Pega ele! Pega! Volta aqui, bebê! Tamo aqui! Para! Olha só! Meu Deus, olha o tanto de criança! Volta aqui, perseguição! Volta aqui! Vem, She-Hulk, vamos pegar ele! Não tô errando, pega não tô ele! Você não pode deixar ele fugir! Pega! Homem-Aranha, faz alguma coisa! Entra no carro comigo aqui! Não! Ele fugiu! Pô, aqui, tá aqui, She-Hulk, vamos atrás dele! Entra aqui, She-Hulk, entra aqui! Bora! Agora eu fujo! Nunca! Fura o pneu dele! Nossa! Vai! Acelera! Não podemos deixar! Uou, ele muda de carro! Calma. Deus, olha só! Esse! Cadê ele? Ele tá no cinza, Como que ele vai fazer isso? Deve ter aprendido com o Venom! Aqui! Meu Deus! Se perderam! Ai, volte aqui, seu praga! Ele tá ali! Tá com a bomba, vai! Ele capotou! Fim da linha pra você, bebê! Isso!
cala a boca! Eu falei que era pra você estar na escola, já é a décima vez que você fica levando um monte de gente pra casa pra fazer resenha! Você foi no calçado ontem, eu falei pra você não beber! Ah, volta aqui! Então por que, você não fica em casa e pede no iFood? Porque eu quero fazer bagunça! Pronto! Toma aqui! Gás lacrimogêneo pra você deitar e ficar neném! Toma! Pega ele! Pega ele! Eu tô aqui! Eu tô aqui! Ai, meu Deus! Eu não tenho esse pique que vocês têm! Eu não consigo... Olha! Ai, bebê! O que aconteceu com ele? Ele botou a fumaça pro ar! Olha só, bebê, agora você, a Super Nani na sua vida, você tem que ser um bebezinho obediente. Você não é minha mãe. Vamos fazer igual a Super... Olha, direito comigo. Eu acho que eu tive uma ideia muito boa. Eu vou falar pro seu pai. Fica aí, fica segredo, segredo. Ai, vem me contar, bebê, vem cá. Oxi. Ai, cadê você? Você tá muito doido. Vem cá. Conta. Olha aqui. Você já reparou que ele fica fugindo pra todo lado, né? Ele pega o carro. E se a gente colocar ele numa jaula? O que você acha, hã? Uma jaula assim. Ele não ia conseguir sair de lá. Eu tô escutando, viu? Você não tá escutando nada, garoto. Caraca. O que você acha? A gente coloca ele lá na jaula. E a gente pode ficar junto também. Olha, eu acho uma boa ideia ficar junto. Opa, adorei. Tá, então vamos fazer o seguinte. Eu aqui, ó, eu desenvolvi aqui esse negócio. Calma, constitutor? Não. Hã? É isso aqui. Isso aqui, eu vou ter que fazer um quadrado com isso aqui em volta dele no chão. E aí, assim que o quadrado estiver pronto, a gente vai estar com uma bomba e vai surgir uma jaula em volta dele. Você só tem que distrair ele pra ele ficar parado. Pode deixar. Tá escutando nada, cala sua boca, desgraçado. Tá escutando nada. Bebê, olha aqui. Eu vou te mostrar uma das coisas mais legais que existe no Instagram. Sai, amor. Você quer ver? Olha aqui. Peraí, deixa eu pegar aqui. Olha só, isso aí, fica olhando, olha assim, tá virativo. Aqui. Isso, muito bom. Agora. Agora. 3, 2, 1. Uau, caraca, isso é a melhor coisa. Aí, eu recomendo. Olha só, bebê. Recomendo todos aí que forem pais prenderem seus filhos igual eu fiz com essa desgracinha aqui. Muito não, divertido. Não. Olha aqui, bebê. Aí você vai poder parar e pensar em todos os seus erros que você faz. E você tem que ser um filho mais obediente. Não tem como fugir essa jaula. Se você tentar fugir, ela vai te dar. Não, ela vai te dar um super choque. Vai, eu quero ver você levando choquinho, vai. Quer ver? Eu adoro choque. Ativa o choque aí. Se ele ativar, ele é muito burro. Ah, é porque o traje de Homem-Aranha acho que é de borracha, amor. Ele não sente isso. Ah, mas ele vai aprender e nunca mais vai querer desobedecer. Só fazer uma coisinha aqui, já que eu sou alto, eu consigo entrar aqui. Olha o que eu vou fazer com você. Toma. Ah, choque. Isso, viu? Uou, olha. Eu falei. Por isso que eu recuso. Hã? Volta aqui! Não! Meu Deus, eu acho que deu tudo errado. Não, amor. Ai, droga, perdi o meu filho. Mas calma aí. Ainda tem todos os outros bebezinhos pra eu prender na jaula. Será que ali na frente eles vão aparecer todos presos ali? Ah, ele me cuspiu. Eu tenho certeza que sim, vamos. Ah, ele apareceu aqui, pega ele. Não, mas aqui. Eu acho que ele vai aparecer preso junto com todos os outros. Sabe por quê, Shiro? Com certeza. Para aqui, deixa eu te dar uma lição. Enquanto eles vão aparecer ali. Ninguém quer se safar da honestidade se dá bem. Todas as pessoas que são ruins se dão mal no final das contas. E o bebê aranha tá se mostrando uma criança super mal educada, ele não come frutas e nem verduras, ele não tem uma saúde boa, não pratica esportes e desrespeita os seus pais. Ou seja, você acha que ele vai ser uma pessoa boa? Ele vai ter que pagar por tudo de errado que ele tem feito. Ou seja, vai ser preso. Ele e os amigos da gangue dele. Vamos ver isso acontecendo e vamos ver se ele vai se redimir e se tornar alguém melhor. Com certeza, hein? Olha ali! Essa é a justiça de Deus! Yeah! Bem feito, Homem-Aranha Bebê! Você e seus amigos foi preso por desobediência! Não, papai! Por que tá aparecendo isso em volta? Perdão, Deus! Filho, olha isso só, serve pra tá você... Isso serve pra você aprender que isso tudo é muito errado e pra você se tornar um bebezinho melhor e mais obediente com seus pais, respeitar os seus pais e todos os próximos. Obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo, que a mensagem fique dita e tchau!